prometo continuar sempre ao seu lado, por mais 15, por mais 20, por mais 100 anos, se for preciso. Nesses 15 anos a gente passou por vários momentos difíceis, e eu acho que esses momentos difíceis fez com que o nosso amor viesse a superar e vir mais forte do que era antes. E eu agradeço a Deus pela esposa maravilhosa que ele me deu. E hoje você tá espetacular. So come with me. You'll see when the sun is shining. We climb the mountain when the leaves are falling. Falling for you when the winter comes. Eu até comecei a escrever, mas não há palavras no papel que possa descrever tudo que a gente passou, tudo que a gente tem vivido. É como você acabou de dizer, passamos por maus bocados e isso só fortificou ainda mais nosso amor. Cada dia a mais, que nem eu já venho falando pra você, cada dia eu te olho de uma maneira diferente, cada dia eu te amo um pouquinho mais. São nos pequenos detalhes, nos simples gestos do seu cuidado comigo, do seu cuidado com a minha família. Isso pra mim é muito importante. E nos pequenos gestos que eu vou te amando cada dia mais. Mas eu quero que você saiba que você é o melhor presente que Deus pôde me dar. É a melhor pessoa que Deus colocou na minha vida. E foi um divisor de águas. Fabielle antes do Rafael, Fabielle após o Rafael. E vai continuar a Fabielle após o Rafael para o resto da vida. Unidos, nós dois e o Senhor. Novamente eu te recebo como a minha esposa, como meu esposo. Prometo amar e respeitar todos os dias da minha vida até que a morte nos separe. When our life's begun.
povo é teu. Unidos pra sempre até a morte chegar, e juntos louvando ao dono do nosso amor. Em todo momento vou te amar. Jansen Produções Foto Filmes.